Tem até o Gabigol no estúdio gravando música. Você vai ver daqui a pouco. Mas a gente começa falando é do Botafogo que enfrenta o Londrina hoje. É um jogo ao vivo exclusivo no Premier. Alerta para uma onda gigante de otimismo que invadiu o Botafogo. A gente começou a ganhar fora de casa, entramos no G4, renovamos com o Chay, contratamos o Rafael, o Gatito aí com a expectativa de voltar no final do mês. Quem viu aquele time eliminado pelo ABC em abril, na segunda fase da Copa do Brasil, pode não acreditar que a mesma equipe na Série B está no G4, o grupo de clubes que sobem para a primeira divisão. E é nesse sábado, aqui no Nilton Santos, que o Botafogo vai confirmar se segue com a boa fase. A depender dos resultados da rodada, uma vitória deixa o Botafogo na vice-liderança. Um jogo é fundamental para isso. CRB e Goiás, que estão logo acima do Botafogo na tabela, se enfrentam hoje. Em caso de empate nesse jogo, o Botafogo sobe para o segundo lugar se derrotar o Londrina. Eu brinco que o Botafogo se transformou nesses últimos dias em uma fábrica de notícias boas como há muito tempo a gente já não via. Para o jogo de logo mais, o Carli vai ser desfalque, com uma torção no tornozelo. Mas estão de volta o Diego Gonçalves, recuperado de lesão, e o Rafael Navarro, que volta de suspensão. O importante é terminar entre os quatro e subir para a Série A. Essa é a nossa missão, tô confiante, acreditando aí que nós vamos conseguir. Tem tempo que esse grito não sai da garganta do torcedor do Vasco. Hermancano! Essa aí foi a última vez, contra o Guarani em julho, na estreia do Lisca. 10 jogos sem marcar, a maior seca dele no clube. Eu já passei por isso várias vezes na minha carreira. Eu encaro como algo natural. Eu sei que vai passar logo. O trabalho agora vai ser com o Fernando Diniz. Novo técnico chega hoje ao Rio, vai comandar o primeiro treino amanhã e vai ser apresentado oficialmente na segunda-feira. É hora de virar a página do passado. Não conectamos bem com o professor Lisca. Ele implantou uma ideia de jogo que, muitas vezes, dentro de campo, não aconteceu. E quem sabe com Fernando Diniz, volta a acontecer essa cena aí de novo. Torcedor do Vasco ansioso para ver gol do Cano. Amanhã, gente, o Fluminense vai enfrentar o São Paulo, 8h30 da noite é o jogo, ao vivo e exclusivo no Premier. E no Fluminense tem um cara que tá querendo retomar o espaço que perdeu. Você já deve ter ouvido por aí que a vida é uma gangorra, em que estamos um dia por baixo, outro dia por cima. Quem conhece bem esses altos e baixos é o atacante Caio Paulista. Em 2017, ele foi dispensado da base do Fluminense. No ano passado, voltou ao clube por empréstimo. Mas, num primeiro momento, não caiu nas graças da torcida. Eu estava trabalhando forte, mas não estava tendo boas atuações, não estava tendo uma boa performance. E é normal que a torcida quer o melhor para o clube. Mas, nessa temporada, Caio subiu de produção. As boas atuações agradaram a torcida e a diretoria, que decidiu comprar 50% dos direitos econômicos do jogador por cerca de 8 milhões de reais. Caio renovou o contrato até 2026. Vamos! Essa renovação de contrato tem sido o começo de uma volta por cima, de uma história bonita, e espero que tenha muitas conquistas. Depois de ficar 45 dias afastado por causa de uma lesão muscular, Caio voltou a jogar na última partida do time, contra a Chapecoense. Amanhã, contra o São Paulo, no Maracanã, tem boas chances de ser titular ao lado de Fred, que deve voltar ao comando do ataque. É um jogo muito importante, é uma virada de turno, e é bom a gente sempre abrir o turno com vitórias para ganhar confiança no restante da competição. No próximo bloco, notícias ao vivo do estado de saúde do Rei Pelé e ainda a lesão que tirou Luiz. Amanhã o Flamengo enfrenta o Palmeiras às 16h ao vivo na Globo. O Flamengo quer jogar por música. Vão ser 5 desfalques para esse jogo e não 4. Essa reportagem estava prontinha quando a gente soube agora há pouco que o Gabigol sentiu dores musculares quando se reapresentou no Ninho do Urubu, então não vai nem viajar para essa partida. E mais Flamengo, hein? O cara saiu cedo do Vitória, foi ídolo do futebol europeu, estava no Arsenal da Inglaterra. Davi Luiz vai voltar para o futebol brasileiro. Ontem à noite o Flamengo fechou os últimos detalhes do contrato, só falta assinatura.
Quero ver se a torcida vai fazer igual o Luciano Huck fez uma vez, ó. Recebam no palco do Caldeirão, Davi Luiz, no Caldeirão! Eu usaria sem problema nenhum, mas por outros motivos, né? Vou mesmo a novela. É, falta assinar, mas as partes estão acertadas. Tudo sendo colocado no papel. E o Twitter do Marcos Braz? Olha lá, Vitor Birner. Ponto. É, eu acho final. Que é o belo poder de síntese, né? Pra torcida do Flamengo, né? Mostra que o dirigente consegue ser muito explicativo da maneira mais direta possível. Eu acho uma bela contratação. Mais um jogador acima da média do futebol brasileiro que chega ao Flamengo. Vai formar dupla com um zagueiro que, vale lembrar, era rejeitado no São Paulo também, né? Zagueiro de condomínio, segundo dizemos do tempo do São Paulo. Campeão da Libertadores pelo Flamengo, Rodrigo Caio, convocado pela seleção brasileira. Né? É uma situação repetitiva de um lado, a negativa do outro, a positiva, que é a chegada de grandes jogadores. E o Flamengo precisa ter um sistema de marcação bem acertadinho. Né? O Davi Luiz vai ter boa noção das funções dele em campo. É um zagueiro com bastante capacidade, mas a equipe precisa ajudá-lo. Tá? Se o Flamengo não estiver bem protegido, né? Se o Flamengo for vulnerável atrás, o zagueiro não vai atender às expectativas. Então, vai depender também da parte coletiva. A gente sempre ressalta isso, porque depois acontece alguma coisa, toma um gol ali num jogo importante e parece que a chegada do jogador tem que resolver tudo. Não, ele reforça bastante o potencial defensivo da dupla de zaga do Flamengo, melhora a jogada aérea consideravelmente, na frente e atrás, melhora a saída de bola, pode cometer algum equívoco, pode, mas melhora a saída de bola, é muito mais capaz do que qualquer jogador que possa concorrer com ele pela posição de zagueiro do lado em que atua, mas o time precisa ser coletivamente competitivo, forte na marcação, porque é um zagueiro que, quando exposto em algumas equipes, tomou algumas decisões equivocadas. Então eu acho que o Flamengo traz um senhor jogador, você tem que comemorar e o time tem que ajudar. Pois é a primeira vez na carreira que o Davi Luiz vai jogar na primeira divisão do futebol brasileiro. Ele saiu daqui muito novo, jogava no Vitória e o time baiano não estava na primeira divisão. Aí de lá ele foi para o Benfica e construiu a trajetória que todos nós conhecemos. Chelsea, Paris Saint-Germain, Chelsea, Arsenal, e agora ele não joga desde maio. E um detalhe, hein, Jean? Daqui a 12 dias, o Flamengo terá a primeira partida da semifinal da Libertadores da América contra o Barcelona. Ele chega meio que em cima da hora, mas ele vai entrar no time, Jean. E até lá, tirando o jogo com o Palmeiras, serão dois jogos contra o Grêmio, Jean. Eu acho que ele chega, enfim, ainda em tempo de ser importante na Libertadores, no Brasileiro, sem dúvida alguma. É daquelas contratações cujo risco é muito pequeno, né? E aí tem muito a ver com essa trajetória que você falou, claro, tem a ver com o fato de que ele tem jogado, né, há muito tempo no mais alto patamar do futebol mundial. São poucos os jogadores que saem da Europa e voltam para o Brasil. Agora tem sido mais constante até. Mas que saem desse nível de futebol para vir jogar aqui, né? Ah, mas não passou bem pelo Arsenal, não estava bem nessa última passagem. Vale exatamente a mesma coisa que a gente falou em relação ao Willian, né? Quem tem tido boas passagens pelo Arsenal nos últimos tempos? Então acho que é um jogador, claro, muito acima da média. Os problemas que ele poderia ter, eu entendo o que o Birner está falando, mas ele é, e aí vou até fazer um paralelo com o Daniel Alves, né, que tem essa coisa que a gente já falou muito do Daniel Alves no programa, mas o Davi Luiz, para mim, ele é meio que o oposto. Ele é o oposto, ele é completamente o inverso do Daniel Alves do ponto de vista da postura, de como se posiciona. É um jogador também muito inteligente, é um jogador que acho que tem consciência hoje, né, do que pode ser um problema para ele, do que não pode ser. Acho que é um cara que chega para ajudar
em diversos aspectos o Flamengo, né? Não só, evidentemente, com a sua presença. Eu não os comparei, tá, Jean? Vale lembrar isso, por favor. Não, não, mas de maneira alguma eu estou falando que você os comparou, de maneira alguma. Por favor. Não, eu sei, eu sei. Eu que estou comparando para dizer, ele é exatamente o oposto do Daniel Alves em relação à postura, eu acho que no quanto ele pode ajudar. E eu me lembro que quando o Daniel Alves chegou ao São Paulo, eu me lembro de ter falado isso com todas as letras. É, ficou aquela história da liderança, né? Porque aqui no Brasil, muitas vezes, o jogador famoso, ele é o líder. Não, chegou para ser o líder do time, é o cara que vai ter ascendência em cima dos outros, sobre os mais jovens e tal, pode até ter ascendência, mas eu acho que liderança é uma outra coisa. Não basta você ser famoso, ou você ter uma carreira vitoriosa para você ser líder. Eu acho que, né, dado o contexto de onde ele vem, pro contexto em que ele chega, o Davi Luiz vai poder ajudar muito mais nesse aspecto até do que o Daniel Alves ajudou. Então eu acho que nesse aspecto eles são completamente diferentes. Ambos são jogadores tecnicamente acima da média, isso não se discute. É, eu acho que ele tem muito a acrescentar. Tem essa questão realmente que o Birner falou, né, como o Flamengo vai jogar e como vai proteger os seus zagueiros. Claro, ele ficou marcado muitas vezes por um lance ou outro, uma falha ou outra, em que eventualmente ele também estivesse muito exposto. Mas eu acho, eu repito, que a própria inteligência dele vai ajudar não só os demais companheiros, mas talvez até o próprio Renato Gaúcho a encontrar aí as melhores soluções. Acho que é uma grande contratação, mas isso é meio chover no molhado quando a gente fala de um jogador que sai de um dos times principais da Premier League, ainda que não viva um bom momento esse time, mas ele sai de um dos principais times da Premier League direto, né, desembarcando no Brasil. É verdade, aliás, destacar aí a janela do Flamengo, né, que como todas as equipes passa por problemas financeiros também, embora esteja numa situação melhor do que a maioria, o Flamengo trouxe o Andreas Pereira do Manchester United e o Kennedy do Chelsea por empréstimo, bancando os salários desses jogadores e lá na frente, daqui a um ano, tendo uma opção de compra. E agora trouxe o Davi Luiz, que estava livre no mercado, contrato até dezembro de 2022. Então é mais uma janela que o Flamengo realmente se destaca com contratações importantes. Ô Calçade, era a peça que faltava nesse elenco do Flamengo, que é apontado aí já há algum tempo como um dos mais poderosos? Eu acho que o Calçado está sem o Discord. Ih, rapaz, ele não está ouvindo. Ele informou aqui está refletindo. Ele está refletindo e daqui a pouco ele vai responder sobre o tema. Mas eu rolo a bola para vocês. Antes que o Calçado possa responder, ele vai responder daqui a pouco. Ô Birner, é a peça que faltava? É a posição que o Flamengo não tem um jogador. A gente não precisa nem discutir, né? Se a gente falar de Diego ou Thiago Maia. Não vou falar nem dos novos reforços, de Bruno Henrique, Everton Ribeiro, Gabigol, ou até...